Assim começamos mais um vídeo de Forza Horizon 2, galera. Sejam bem-vindos. E, mano, se lascar, velho. 3.300. Galera, aqui na Vantagens, falta só mais um ponto pra gente poder ganhar 10% em todos os carros na feira de carros. Mas eu vou estar comprando um carro agora, que eu tô curioso para ver como que é. E muitos de vocês pediram também um carro desse tipo. E eu tô quase com dinheiro para comprar Lamborghini, só que eu vou comprar ainda mais dois carros pra gente poder dar uma variada aí. E eu acho que até o último campeonato dá pra eu recuperar. Quer dizer, eu vou recuperar pra tá comprando Lamborghini Veneno. Aí na corrida final, que é depois, acho que vai ter depois do campeonato, talvez eu use a McLaren P1. E bom, eu vou. Deixa eu ver aqui, classe. Não, não era isso que eu queria fazer, não, mano. Tem coisa estranha. É bem louco, né, cara? Esse carrinho aqui, velho. Bom, acho que eu vou deixar a cor do Frabicante. Hoje tá foda, hein, mano? Pelo amor de Deus. Ah, cadê o carrinho, mano? Ah, aqui. Escolher cor do fabricante mesmo. Vou colocar aqui. Deixar esse aqui mesmo, bem muito bonito. Olha, é um Nissan. Ah, nossa. Viajei agora. Ia falar bosta. Vamos lá então, 160 mil. Vamos lá então, galera. Ele tá mais para um carrinho de kart crescido do que um de Fórmula 1, né? Bom, Extreme Track Toys, então vamos lá. Vou escolher ele aqui. Tava mal chuva, será que vai estar chovendo ainda? Bem louco o carrinho, né? Opa, que sorte. Olha só que da hora o painel. Eita porra! Agora a próxima etapa do Pegar Estrada nos levará para Castelletto. E lembrem-se, a ideia é se divertir. Peguem leve. Meu pai do céu, o bagulho quer virar um monte.
crazy sweater. The rookie police let us. Foolish. Well, actually, cause I can run 10 laps in a track meet. Esse é o campeonato Extreme Track Toys. Ele sempre faz sucesso, porque tem alguns carros muito doidos nessa etapa. Aqui, extremo é realmente extremo. Escolha um evento para começar o campeonato. Beleza, então, galera. Nossa, tá tudo longe para Dedéu. Que absurdo. Vamos lá, então. Acho que vou nesse aqui primeiro. Não, acho que vou no que tá mais afastadinho. Esqueci de desligar a música lá, né? No... pegar a estrada. Mas vamos lá. Tá a hora nessa calma, né? Beleza, galera, vamos lá. Isso aqui vai ser uma etapa bem doida. Agora sim, lembrei desse modo foto maldito. Vamos lá então. Aqui a gente vai pegar uns carrinhos bacanas, né? Se bem que tem alguns repetidos. Vamos lá, todo mundo sorrindo. Oh, oh, oh. Nossa. Aí. Bom trabalho. Como prometido, o bônus é seu. Oh, o Elton é meu? Aí sim, vamos lá então. Deseja não. Vou só salvar aquela foto. Aumentou pra 40 agora, né? Não tá legal essa foto, né? Tem que afastar um. Vai, mano. E... com o nome de Y. De novo, né? Beleza. Tá, agora vamos pra corrida, galera. Extremamente ágil, cara. Até não é tão difícil de controlar ele. É foda quando você perde um pouco a estabilidade, cara. Aí, rapaz, só.
Tá tenso, mano. Droga, mano. Perdeu a estabilidade com esse carrinho maldito. Beleza, assumimos a primeira colocação, mas vamos lá. Ai, meu Deus. Durou quase nada até. Oi, touro maldito. Oi. Volta aqui, desgraçado. Você ganhou um ponto de perícia. Beleza, última volta. Vamos lá. Puta merda. Agora vamos ter que fazer a corrida, tá ligado? Tem que ser bem mais agressivo. Terceiro lugar não tá nada mal, afinal a gente meteu a cara na parede lá. Tive que abusar um pouquinho pros drift louco. Até com esse tipo de carrinho louco aqui, né, galera? Mas tudo bem, vamos lá, vamos continuar o campeonato. No terceiro lugar ainda é muito bom, vai dar pra gente recuperar nas próximas corridas. Tô me acostumando com esse tipo de carrinho doido. Então vamos lá. Vamos para a próxima corrida então, que vai ser... corrida de rua, isso aqui é massa. Essa acaba do lado deles lá. Vou fazer essa aqui, depois aqui tá do lado. Vamos lá então. Nossa, não sei como eu não bati agora. Meu Deus, mano. Como as músicas tão podres nesse Forza Horizon 2, hein? Acho que a melhorzinha dessa vez é essa XS, alguma coisa assim, né? Foda, mano. Não era tão foda. Mas depende de gosto também, né? Vai ver que tem gente que curte bem mais essa do que do 1, né? Eita carai. Ah,
Aê! Caramba, hein? Carimbei a árvore. Rapaz. Isso aqui eu não tô conseguindo ter um controle muito legal não, galera. High Speed Circuit. Opa, então aqui dá pra gente correr livremente. Corrida de circuitos. Anda, tio. Levar essa, né? Putz, o Heitor que tá na frente de novo, ele não pode ganhar de novo, cara, senão aí complica. Agora eu fiz bosta. Tô fazendo um monte de ponta aí, hein? Parar de contar já antes que eu perca esses pontos aí, cara. Valeu. Tá foda na saída das curvas. Não tô podendo acelerar muito, senão o carro gira. Aí tô perdendo a vantagem, mano. Não consigo alcançar eles. Se eu tivesse controle de estabilidade, tração, eu conseguiria. Mas já assumimos a segunda posição. Posição. Eita, mano, hoje tá foda, hein? Mas nessa freada aí, agora vamos em busca então do primeiro lugar. Bom, pelo menos já estamos na frente do Heitor, né? Que ganhou a outra corrida. Beleza, jogou pra esquerda, voltou pra direita e assume a liderança. Ai, sai pra lá. Deixa eu levar essa. Aê! Vitória! Belezita, vamos lá então. Fizemos a melhor volta, né, da corrida, pelo jeito. É, melhor volta. Não. O Excelência Gamer. Olha só que maldito. Tá, vamos lá. Assumimos a liderança então. Empatado aí com o Gator. Vamos para a próxima corrida então, vamos vencer e abrir vantagem nesse puto. 999.000. White Dragon. Não, nem sei quem é esse maluco. Música.
Opa! Aê! Descontou! Agora tudo vai ficar mais barato. Sua sequência de habilidades aumenta 2 vezes mais rápido. Olha só, esse aqui vai ser bom, hein? Tá, com ele já tá logo ali. Ei, eu acabei de ouvir uns italianos conversando. Oh, o bagulho não mexe ali, galera. Mas eu acho que eles estavam falando de um carro abandonado ao oeste de Nice. Será que vale a pena conferir? Olha só, o painel não mexe nada, tá? Que lixo, mano. Que bosta, mano. Tá tirando, né, velho? Agora que eu reparei, tá? Lá vamos nós, fazendo pontuação pra caramba. É louco. Cortou por dentro. Jogou. Sai. Droga, esqueci de trocar a marcha aqui. Vai dar nada não. Falou, um abraço. Nossa senhora, pontuação, mano. Eita, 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 eita. Vai que vai, carrinho. Nossa. Bateu. Opa. Não cortou ainda, hein? Aê, fodendo a corrida. Que legal. Droga. Quinta posição vai prejudicar pra caramba a gente. Você é melhor do que isso. Puta que pariu, mano. Você consegue ganhar essa próxima corrida. Só tem mais uma corrida, eu tô 8 pontos atrás, mano. Não vai dar pra levar o caneco assim não, galera. Acho que vou ter que iniciar a corrida aqui. Não quero pagar pra ver o que acontece se a gente não levar esse campeonato. Acho que a gente vai ter que fazer mais um campeonato, né? Vamos lá então, vencer esta corrida e deixar o Heitor chupando chupeta, vamos lá. Quebra tu. Ai, silêncio. Quer me virar? Não, foi embora. Falou. Nossa, não sei como não bati nos carritos agora. Tô errando muita marcha, cara. Aqui é foda. No meio da terra, a rotação fica toda fodida, tá ligado?
Jogou pra esquerda e passou lotado. Vamos lá, galera. Tentar manter agora, hein? Com calma, hein? Vamos levar nas pontas dos dedos agora. Nossa, muito louco jogar com esse carrinho, cara. Curte pra caramba. Aqui que a gente girou da última vez, né? Mas dessa vez não. Vambora! Nossa, agora demos um banho nos caras. Não acredito, mano. Não acredito que eu fiz uma merda dessa no final, mano. Essa ainda foi uma boa corrida. Ai, caralho, mano. Perdemos 4 pontos. Nossa, foi o Heitor ainda, mano. Que maldito, velho. Bom, só 4 pontos na nossa frente. Agora é torcer pra ele se ferrar na próxima corrida. E a gente vai ter que levar de qualquer jeito, né, cara? Mano do céu, que maluco desgraçado. Vou deletar ele da minha lista aqui da live, na boa. Caramba. Oba, não vou, Spin. Nossa, não acredito, mano. Ó, um Asian barato. Um asiático. Ó. Que porra é essa? Ah, não acredito que eu fiz uma bobagem daquela, velho do céu, mano. Olha só, mano! Um Porsche CTR2. Caraca, mano. Que da hora. A gente ainda... Nossa, mano. Aí sim, hein? Já até vou usar no próximo campeonato isso aí. É, não, tá bom, tá bom. Vamos lá, então, galera. Aí, mano. Agora fiquei feliz, hein? Agora só falta levar o caneco desse campeonato aqui. Estamos de volta na Horizon Access, onde tocamos as músicas que seus pais não ouvem. Olha, eu sabia que essa região era conhecida pela comida, pelas paisagens e tal, mas carros clássicos abandonados, isso eu não sabia. Tem 4 e-mails aqui falando sobre um carro clássico que tá esquecido em um celeiro ao oeste de Nice, totalmente sozinho, largado, esperando o resgate. Corre pra lá, antes que alguém faça isso. E vamos ouvir essa aqui. Aê! Muito doido o carrinho, né, cara? Tá, então, galera, a gente precisa que o Heitor chegue de, sei lá, que posição, e a gente em primeiro. Eu não lembro que pontuação cada um leva, cada posição, né? Então bora lá. Bom, só sei que eu preciso vencer de qualquer forma. Você ainda não se livrou dessa. Ganhe a última corrida e ainda terá uma chance de levar o campeonato. Uma chance. Bom, pelo menos é o Heitor que tá nas duas primeiras posições, então vamos lá. Ah,
Nossa, mano. Ó, não é o Heitor que tá nas quatro primeiras posições, né? Vamos lá, então. Cadê ele, mano? Nossa, que pista maldita, velho. Asfalto, Kudasai. Aí. Normal, Champs. Vai, mano, anda, seus lata velha. Que lixo. Beleza, segunda posição. Vamos lá, galera. Parece que o Heitor tá bem mal nessa corrida, né, cara? Então é a nossa chance, mano. Levar. Caraca, ele me salvou, mano. Ia passar muito reto. Bom, conseguimos assumir a primeira posição, mas caraca, foi meio de picarista agora, hein? Ferrei um monte de gente lá atrás. Deixa o Macker agora. Vamos lá. Seria legal se eu andasse mais na pista, né? Outra vitória, já tá ficando acostumado. Vamos ver que posição o Heitor. Nossa, o Heitor terminou em 7, com certeza que eu levo agora. Bichão. Beleza, terminamos então mais um campeonato, dessa vez com o Extreme Track Toys. Outra vitória de campeonato. As pessoas estão começando a falar de você, sabia? Esse é o tipo de desempenho que pode te levar até a final. Beleza, campeão, é campeão. Então, bom, nossa, só mais um campeonato. Então acho que seria o campeonato pra gente fazer com a Lamborghini, na verdade, né? Porque depois tem a corrida da final mesmo. Aí eu não sei se eu usaria a McLaren P1 ou a Lamborghini Veneno, que aí eu poderia usar o Porsche, né? Nessa próxima corrida, e a Lamborghini no final e a McLaren nunca mais participar. Mas comentem aí, galera, o que vocês querem ver então. Na próxima corrida, vocês querem que passe com a Lamborghini ou aquele Porsche e deixe a McLaren pro final, ou use o Porsche e deixe a Lamborghini pro final, né? Já que a gente perseguiu essa Lamborghini por tanto tempo. Estamos quase no final da série. Ai, meu Deus. Ok, encerramos em Castelletto. Sigam para o centro quando estiverem prontos para seguir em frente e começaremos a próxima etapa do Pegar Estrada. Beleza, então, galera. Nos vemos, então, no próximo vídeo. Um grande abraço para vocês, galera. Quem curtiu, não esquece de clicar no gostei. Ajuda bastante. E até a próxima. Fui!